Olá pessoal, tudo bem? Eu quero fazer uma experiência mostrando para vocês aqui o seguinte: quero mostrar, falar sobre equilíbrio através desse pequeno vídeo. Aqui eu tenho um garfo, uma faca, os dois têm pesos diferentes, mas eu vou fazê-los equilibrar aqui, entrelaçando a faca nos dentes do garfo, vou fazê-los equilibrar através de um palito no meio. Esse palito aqui representa Deus na vida do ser humano, que todo ser humano precisa ter para ter uma vida equilibrada. A gente precisa de equilíbrio na nossa vida, em todos os aspectos da nossa vida a gente precisa ser equilibrado. Porque senão a gente parte para os exageros, e os exageros fazem mal. Tudo que é exagerado faz mal. A gente tem que viver uma vida centrada. Porque se cai para um lado está errado, se cai para o outro também está errado. São extremos, os extremos são ruins. Nunca o extremo é bom. Um remédio, se você. O remédio é. Ele é remédio, logicamente, o nome já diz. Mas se você tomar muito, ele pode ser veneno. Alimento é a mesma coisa. Se você comer muito, pode ser veneno. Por quê? Porque precisa ter equilíbrio. Então aqui, esse palito aqui, que está no meio, ó, você regula aqui para ele equilibrar, para ele dar equilíbrio. Se pendeu muito para lá, você regula o meio, ó. Para equilibrar, tá vendo que está equilibrado? Parece que está torto, mas está equilibrado. Se entortar, se pender para um lado, você regula aqui no meio, ó. Porque aí seria extremo. Você regula aqui no meio, ó. Tá vendo? Extremos faz mal. Extremos são ruins. Nunca um extremo é bom. Água é necessário. Se você tomar muito, faz mal. Se você tomar pouco, faz mal. Então tudo tem que ter equilíbrio, tudo. Você não pode gastar além do que você ganha, porque você vai ficar com dívida. Enfim, na família, no casamento, tudo você tem que ter equilíbrio. Nos seus pensamentos, sua maneira de agir, no trabalho, tá? Você tem que equilibrar em tudo. Precisa de sono, precisa de comida, precisa de água, precisa de trabalho. Então, mas tem que ter a dose certa, tem que ter equilíbrio. Quem dá o equilíbrio é Deus. Lembre sempre disso. Sem Deus, não tem como a pessoa viver uma vida equilibrada. Quem controla a nossa vida, o equilíbrio da nossa vida, é Deus. Então aqui, ó, eu cortei o palito aqui e vou colocar ele aqui em cima da ponta do palito que eu cortei. Você vai ver que ele vai equilibrar aqui. Você vai duvidar disso? Ó, vou segurar só aqui e vou soltar. Ah lá. Ele está equilibrado, porque o palito que representa o Espírito Santo está dando o equilíbrio que ele precisa. Beleza, pessoal? Ó, ele até gira aqui em cima. Tá vendo? Simples, mas interessante. E eu achei interessante mostrar, fazer esse videozinho curto aí e mostrar para vocês. Beleza? Grande abraço, pessoal. Deus abençoe vocês.